Obrigada. Com quem você tá falando? É só um cara que eu conheci na faculdade. Mas a gente ainda tá namorando, né? Relaxa, é só um amigo. A gente vai fazer um trabalho oral juntos. Como que é? Eu tive um pequeno AVC depois de oral. Cara, ele é argentino, acabou de mudar pro país, não tem amigos, tá querendo fazer amizade. Ótimo, ele é argentino. O tipo mais famoso que existe. Não, tem os peruanos, os bolivianos. É, você tá certo, os argentinos são os melhores. Pelo menos disse que tem namorado. O assunto não surgiu? Devia contar. E falar o que pra ele? Ah, não sei, tô com meu namorado, não posso falar agora. A gente é uma bosta, você é uma bosta, viva o Brasil! Tá bom. Estou com meu namorado. Não posso falar agora. Satisfeito? Sim, obrigado. O que ele disse? Nada não. Pode falar. Seu namorado mandou você digitar isso? Porra, caralho, eu odeio esse cara! Dá pra parar? Confia em mim, ele tá dando em cima de você, não pô! Não tá, não. Ele é só um cara da faculdade. O único problema que a gente vai ter é que ele vai vir aqui amanhã pra gente fazer o trabalho. Ah, não. Aqui? É. Ou você quer que há uma semana de apresentar o trabalho, eu troco de dupla, mesmo todo mundo já tendo dupla, e levo pau na matéria? Seria ótimo, obrigado.